Olá, gente, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Para quem ainda não me conhece, eu sou Luciana Guterres, mas pode me chamar de Lucy. No passo a passo de hoje, eu vou te ensinar a fazer essa alça aqui. Olha que chique que é, a alça com corrente, para deixar ela mais reforçadinha, né? Fazer esse detalhe aqui que deixa a peça muito linda também. Olha só, essa aqui eu fiz só com alça pronta, só fiz esse detalhezinho aqui. E essa aqui eu fiz todinha ela com o mesmo material que eu vou fazer a bolsa. E usei o mesmo material, tanto embaixo como em cima aqui. Então, essa alça permite ter uma regulagem, ó. E para muita gente que não gosta da corrente pura, assim, no ombro, não acha desconfortável, então, essa aqui é uma alça ideal, porque aqui em cima ela fica confortável, né? Não fica o metal direto com a pele e a parte do metal fica só penduradinha para baixo. Bem bacana, né? Muito fácil de fazer. Então, hoje a gente vai fazer essa alça aqui que eu gravei a aula, já tá prontinha, vou passar agora aqui pra vocês verem, dessa cor Tiffany aqui. E essa aqui eu já fiz até a bolsinha, então quem quiser ver como é que ficou a bolsinha dessa alça, fica comigo até o final, que no final eu vou mostrar a bolsinha dela, tá? E a próxima aula vai ser a bolsa pra essa alça aqui, então vai ser nessa cor. Então já vai deixando aquele like, não esqueça de se inscrever no meu canal que ainda não está inscrita, de ativar o sininho aí das notificações para ficar sempre por dentro das novidades e de compartilhar nos seus grupos com as suas amigas, tá bom? Bom, gente, então aqui a gente vai precisar de dois pedacinhos de corrente de 25 centímetros cada um. Então presta atenção na hora de comprar corrente, compra assim, ó, o elo quanto maior, melhor, lógico, né? E de preferência esse elo torcidinho aqui, ó, que ela fica toda retinha, entendeu? Não pode ser aquele elo, uns elos que tem assim, ó, que é assim, ó, entendeu? Que fica um deitado e um em pé, um deitado. Aí fica ruim de fazer esse negocinho aqui que a gente vai fazer, tá? Então, só uma dica aí. Aí, depois de ferragem pra parte de cima da alça, é conforme a largura da alça que tu for fazer, né? Tipo, aqui eu usei uma alça pronta de 3 centímetros de largura, então eu usei meia argola de 3 centímetros e o regulador também, tá? Aqui nós vamos fazer a alça, para quem não tem alça pronta, nós vamos fazer a alça. Então, usa a ferragem de acordo com a largura que tu vai fazer, tá? Eu vou fazer de 3 centímetros também. Então, nós vamos precisar de duas meia argola e um regulador para essa alça. Aí, depois de dois mosquetões pequenos para colocar na pontinha da alça. Não precisa ser tão pequeno assim, tem uns que são umas argolinhas, outros em formato de coração, pode ser aqueles que fica lindo também, né? E vamos precisar também de alguns rebites, mas é opcional, tá? Eu separei aqui quatro parzinhos de rebite, que é pra fazer esse acabamentinho aqui na alça. Mas quem não tem rebite, pode fazer costuradinho na máquina, como a gente faz aqui normalmente, tá? Aí agora aqui, pra fazer a alça de tecido, eu vou usar aqui o suede, que vai ser o tecido que eu vou usar depois na bolsa, né? Então, pra combinar, eu vou usar esse aqui. Então, é um tecido que não é corte a fio, né? Ele desfia, tem avesso direito. Então, eu sou obrigada a fazer o acabamento nele. Então, o que que eu faço? Eu corto 4 vezes a mais a largura da alça, porque eu vou dobrar isso aqui em 4, como a gente faz, como se fosse um viés, assim, né? Ó, dobra assim e depois assim. Então, para dar os 3 centímetros de largura que eu quero a alça, eu tenho que cortar 4 vezes mais. Então, aqui eu cortei 12 centímetros de largura, tá? Por 90 de comprimento, ó. Eu quero essa parte aqui que tenha 90 de comprimento. Depois, para fazer essa partezinha aqui, ó, trabalhadinha na alça, aqui são duas de 25, né? Então, eu cortei duas tirinhas de 35 centímetros de comprimento. Que é pra sobrar, né? Porque ela faz assim, ó, e depois tem mais as pontinhas que cola. Então, a gente sempre corta um pouquinho a mais, tá? A largura, aí depende a largura da tua alça. Do teu elo, desculpa. Ó, o meu elo, eu medi aqui, a medida dele interna, do buraquinho do elo, né? Vamos dizer assim, tem 0,5 centímetro. Então, a gente tem que multiplicar por 4. Então, eu cortei de 2 centímetros, tá? Então, as tirinhas eu cortei de 2 centímetros de largura por 35 de comprimento cada uma. Então, tu sempre mede, por isso que eu disse, quanto maior a largura do elo, melhor, né? Que daí tu não precisa cortar tão fininha a tirinha. Isso pra fazer de tecido. Se tu for fazer de sintético, montana, silicone, aí tu não precisa, daí tu corta exatamente o tamanho. Tu corta a tirinha, né, exatamente do tamanho, porque tu não vai precisar costurar. Aí vão precisar também de uma colinha instantânea, uma cola de contato, uma tech bond, né? E um alicatezinho, quem não quiser usar a própria unha, né? Mas pode fazer com a unha mesmo, tá bom? Vamos lá então pro passo a passo. Bom, vamos começar fazendo a alça então, a parte larga da alça, né? Então aqui, ó, a gente vai dobrar aqui ao meio, ó.
E vamos dar uma vincadinha. Aqui o suede ele não vinca muito bem, né? Mas se tu tá usando um tecidinho de algodão aí, pode até passar no ferro, né? Pra deixar ele bem vincadinho. Aí depois nós vamos dobrar um lado até ali onde a gente marcou. Até aquele meio, né? O outro lado também. Ó, encontrando um ladinho com o outro, né? E depois dobra o meio. Ó, a gente fez tipo um viés, né? Agora é só dobrar o meio. Aí nós vamos ter uma alça de 3 centímetros de largura. Agora nós vamos passar uma costurinha de cada lado. Máquina ainda, fiz uma costurinha de cada lado, agora eu vou fazer uma bem no meio, que eu acho que fica bem bacana. Gente, só um detalhe, esse tipo de alça aqui que eu faço só com o tecido, é só pra bolsinha pequenininha, eu vou aplicar isso aqui numa bolsa bem pequenininha, porta celular, depois no final eu vou mostrar pra vocês o modelo da bolsa, tá? Bolsas maiores não dá, porque daí não aguenta o peso, né? Inclusive, quem for... Aqui eu tô usando o suede, que é um tecidinho bem encorpado, né? Quem for usar tricoline, tecidos mais finos, aí pra essa parte de cima da alça, eu recomendo usar uma alça por dentro. Forra uma alça, né? Uma alça de nylon, aquelas mais baratinhas, né? Mas forra, pra não ficar muito mole também só o tecidinho, tá? Mas se tu for fazer assim no suede, no jeans, na sarja, daí pode ser só o tecido. Bom, agora a gente vai fazer, então, a alça, né? Vamos pegar aqui o regulador... Vamos passar de baixo para cima, de cima para baixo. Aí aqui a gente dobra, deixa eu te passar esse fiapinho. Aqui a gente dobra uma vez, mais ou menos ali 1,5 centímetros, e dobra de novo aqui. Aí aqui, quem não for usar rebite, pode passar a costurinha aqui na máquina, tá? Eu vou usar rebite para ficar mais, quanto mais metal assim, eu acho mais legal nesse tipo de alça. Pronto, depois eu vou lá no balancinho prensar. Aí agora aqui na outra ponta, ó, deixa assim o lado do avesso virado pra cima, aqui na outra ponta, vai enfiar a meia argola, então, ó, de fora pra dentro. Vai passar aqui no regulador, de baixo pra cima. Depois de cima pra baixo. Ó, tem que ficar assim, tá? Cuida pra não ficar torcida aqui a alça, né? Agora aqui na outra ponta é só colocar a outra meia argola, cuida pra colocar no ladinho certo, pra não ficar do lado do avesso, né? E pregar de novo. Pronto, agora só vou ali no balancinho prensar. Pronto. A parte principal da alça já tá prontinha, agora vamos fazer a parte da corrente. Então, nós vamos fazer as tirinhas primeiro, do mesmo jeito que a gente fez aqui, só que como ela é mais fininha, mais estreitinha, né, fica um pouquinho mais delicado de fazer. Mas é do mesmo jeito, dobra o meio pra marcar o meio, depois dobra os dois ladinhos ali até o meio. E aí, tu vai dobrar, e aí tu não precisa fazer duas costuras, uma em cada lado, tu faz uma só, tá? Porque ela vai ficar bem fininha. Então, ficou uma tirinha de 0,5 centímetro, né? Fica um pouquinho mais, mas não tem problema, porque aqui também não é exatamente 0,5 centímetro. Tem um pouquinho mais. Agora, é só passar, então, a gente tem que manter a corrente esticada. Eu vou colocar ela embaixo aqui do calcador da minha máquina. Ok?
pra ela ficar toda abertinha assim, esticada. E aí a gente tem que passar, e nem a gente faz com passa-fita. Vai fazendo assim, de baixo pra cima, de cima pra baixo. Ó, eu vou passar o primeiro aqui. Ó, passei o primeiro e fiquei segurando aqui, tá? Aí vai fazendo um por um, que é pra tirinha não ficar torcida. Agora eu vou ajeitar todinha, ver se não ficou torcida, estica bem essa corrente. Aí aqui nas pontinhas a gente vai cortar o excesso, ó, o primeiro elo vai ficar assim, tá? Aí a gente vai abrir ele aqui e já vamos colocar o mosquetão antes de colar. Ó, colocou o mosquetão, daí esconde ali a emendazinha, né, do elo, esconde ali pra baixo, ó, assim. Aí aqui a gente vai cortar esse excesso e vai vir aqui por trás e vai dar um pinguinho de cola e vai colar aqui, tá? Então, mede primeiro, vê o que que vai precisar, depois corta. Pronto, agora depois que tá seco, a gente vai ali na outra ponta, pega o último elinho aqui. Vamos abrir ele também e colocar aqui na meia argola. E aí, a mesma coisa, esconde a emenda ali do elo. Ó, daí nessa última colagem, dá mais uma verificada se ficou tudo esticadinho, se não ficou nada torcido. Corta o excesso ali da tirinha e cola atrás. Prontinho. Agora, a gente vai repetir a mesma coisa do outro lado. E ficou prontinha a nossa alça. Olha que linda que fica, toda artesanal. Bem bacana, né? E se tu fizer com alça pronta, fica mais fácil ainda, né? E se tu fizer com material sintético, fica mais fácil ainda, porque daí tu não vai precisar nem de máquina de costura. Só vai cortar a tirinha exatamente na medida e pronto, né? Só vai usar cola ali nos cantinhos. Aí, a bolsa dessa alça aqui, eu vou fazer na próxima aula, nós vamos fazer juntas, tá? E a bolsa dessa aqui, pra quem ficou curiosa, é essa coisa fofa aqui, ó. Nós vamos fazer uma igual a essa, só que no suede Tiffany. Olha que linda! Ela tem aqui, ó, um espacinho para colocar cartão. Esse design aqui, ó, da aba, né? Aqui cabe carteira. É uma bolsinha para dar uma saída, né? Cabe carteira, uma coisinha básica. E atrás, o porta-celular, para tu poder mexer no celular sem precisar tirar ele da bolsa, tá bom? Depois, na próxima aula, eu mostro mais detalhes. Aqui tem a porta-alcinha, né? Pezinho de alça. Quando tu quiser usar só como carteira ou como bolsinha de mão, é só tirar a alcinha. Quando tu quiser usar ela transversal, é só colocar essa alcinha muito chique. Olha que linda. Tá bom, gente? Então, era isso que eu queria ensinar hoje pra vocês. Como fazer essa alça muito chique aqui. Espero que tenham gostado da nossa aulinha de hoje, dessa dica aí. Quem ficou com alguma dúvida pode colocar aqui nos comentários, tá bom? Muito obrigada a todas, beijos e até a próxima aula!